Com a nova bandeira tarifária da conta de luz em vigor, consumidores ficam na bronca e pedem mais cooperação da população. Julho começa com uma má notícia para os consumidores. A conta de energia vai aumentar. Pediu o pessoal para ter mais cooperação, ficar menos debaixo do chuveiro. E se aumentar a conta de energia, aperta no bolso? Aperta no bolso. Começar o mês com essa notícia, hein? Nó triste, né? O aumento é de R$1,88 a cada 100 quilowatts consumidos. A chamada bandeira amarela vem pela primeira vez desde abril de 2022 para alertar sobre a possível queda nos níveis dos reservatórios de água do país. É para doer no bolso e fazer o consumidor economizar. Quem nos ajuda a entender este cenário é o professor do Departamento de Energia da Universidade de São Paulo, Pedro Cortes. Atualmente, boa parte dos reservatórios das usinas hidrelétricas encontra-se numa situação adequada, numa situação, um nível tá de razoável para bom. E, em princípio, hoje, não haveria uma justificativa para a adoção da bandeira amarela. Mas eu vejo que o governo passou a adotar a bandeira amarela, mas em perspectiva do que vai acontecer agora no inverno e mesmo no início da primavera, que é uma redução significativa das chuvas na região central do Brasil, onde nós temos importantes usinas hidrelétricas. Então, é uma forma de reduzir o consumo para que o nível dessas represas, né, dessas usinas, fique numa situação razoável, evitando que se gaste muito essa água, que se consuma muito essa água. O professor avalia agora o impacto do aumento da tarifa para os consumidores. Os impactos são sempre negativos porque a energia elétrica, ela é utilizada amplamente numa série de atividades, não só para o consumidor doméstico, claro, mas também na prestação de serviço, nas indústrias, né? E isso acaba tendo um impacto negativo para todo mundo, né? Então isso acaba aumentando os custos de empresas prestadoras de serviço, de indústrias, e acaba tendo um impacto para o consumidor. Mas, diante da situação climática, é o que nos resta a fazer. O que a gente precisa pensar é continuar investindo, né, cada vez mais na geração eólica, na geração solar, para que a gente tenha alternativas suficientes caso, para aqueles períodos em que as hidrelétricas estejam com um nível mais baixo, sem a necessidade de utilizar intensamente as usinas termoelétricas, que é o custo operacional mais alto para a geração de energia elétrica no país, e isso sempre acaba sendo repassado para o consumidor. Nós estamos agora nas ruas de Belo Horizonte, vamos saber o que as pessoas acham deste aumento de preços. Derni Mendes dos Santos. Idade e profissão? 40 anos e gari. Na sua casa você controla lá a conta de energia, você que paga, alguém que paga? Eu que pago. E sua muito para pagar? Verdade. Você sabe mais ou menos quanto é que tá vindo assim de conta? É o quê? Uns 100, 120, 150? É menos? É mais. É uns 170. Muita gente em casa? Não, sou pouca pessoa, né? Mas eu gasto é muito. Hoje em dia tudo é energia, né? Celular, aí tem outro aparelho, tem internet, tem computador. Verdade. E se aumentar a conta de energia, aperta no bolso? Aperta no bolso. Começar o mês com essa notícia, hein? Nó triste, né? José Vicente da Rocha. Conhecido como? Bigode. Quantos anos? 63. Trabalha como? Tudo, tipo geral. Não, isso aí é o seguinte, a pessoa tem que fazer uma economia, entendeu? Todo ano nós temos isso aqui. A casa do senhor hoje, se o senhor não se incomodar de falar, a conta de energia tá mais ou menos o quê? Uns 150? Não, tá muito mais. Bate 200? Minha mulher fica 20 minutos para chover. Vai puxar a orelha da patroa? Não adianta falar. Ela fala na sua cara, quem tá pagando sou eu. Com essa tarifa extra, a conta do senhor, que já tá cara, pode ser que fique mais salgado. Vai chegar uns R$400. Socorro. É, uns R$400, porque em casa abusa muito. Aí, pra conseguir pagar essa conta, tem que ralar. Tá, é, por isso que eu deixo conta dela. Eu chego todo dia aqui, 5 horas da manhã. Enquanto eu no bolso, a pessoa não tem consciência. Repórter João Felipe Loli.